Já iniciou o dia aqui tirando o dedo. Vai pra vida. Olá, olá. Olá, pessoal. Olá, olá. Vai devagar. Na categoria, ó. Olá, ó, ó. Viu? Tá vendo aí, gente? Meu Deus do céu, Enzo. E aí, tá gravando? Tô. Pessoal, aquele cantinho ali tem um peixe ali. Tá entendendo? Ó. Olha lá, ó. Meu Deus, ó, do céu. Viu? Bateu a primeira. Não é peixe grande, mas é peixe em brigador. Pessoal, eu creio que ali tem um peixe. E nós vamos usar a captura dele agora. Vamos ter calma nessa hora, irmão. Ó, começou a brincadeira. Vem, filho. Vem, filho. Vem pro pai. Aí, João. Aí sim, ó, hein? Ó. Não é peixe, ó. Trabalha o peixe igual você aprendeu com o pai. Ó. A experiência conta muito nessa hora, viu, gente? Mostra aí, Emerson. A placa. Olha. Aí sim, vai, hein, Emerson? Isso aqui vai pra vida. Isso aqui não é peixe que se embarca, não. Tira a isca, vê que gosta de isca transparente. Branca, claro. Não é nem a cor da isca, é que ele não acertou. Onde ele tá? Só rebojou. Mas ele... chegou? Não chegou a afundar a isca, não. Olha lá. Olha lá a poada. Falei a respeito da gente aqui, ó. Eu falei pra você que elas, você tem que bater elas no segundo. Se você tiver aquelas grandes, não dá bom. E é só da ruca. Eu não gosto dessa projeta aqui, não. Eu gosto da outra. Da transparente. Deu umas pancadas boas, não deu? Mas aí